Vamos lá, vamos ver. Posso botar a torre mais ou menos por aqui, né? Não sei se vai funcionar, mas vamos lá tentar. O ouro já tem. O ouro já tem. É só as comidas mesmo. Eu acho que dá. Enquanto ele não me rush. Aí. Cara, meu punho já tá. É isso aí. Ele não me rush. Tudo ok. Thanksgiving.
Madeira. Madeira. Tá, já viu que eu tô FF, né? Ele já viu isso. Então vamos lá. Vamos ver como é que tá a base dele, senão eu posso me lascar feio. O que que ele pode vir pior? Até agora eu vou precisar de uma barraca aqui para me defender. Tá, tem um estábulo, tem as coisas. Tem um pouquinho de caça aqui. Ah, preciso da igreja, velho. Preciso da igreja. Rápido. Preciso de muita comida também. Ok. Precisa, né? Mil de comida. Quase lá. Isso vai funcionar, velho. Faça a mínima ideia. Dois canhão. Simbora. Os canhão e bora. Ah, perdi muito tempo já de estar atacando. Mas bora, acho que meu canhão chega antes do dele. Pronto, agora vamos. Chega. Ready.
Caralho, funcionou. Funcionou, velho. Contra uma Alemanha, segundo tenente também, igual eu. Caraca, funcionou e no Decan. Simplesmente funcionou. 10 minutos de jogo. É isso aí, cara. Economia militar 18. A população militar. Ó, quando veio os canhão, eu fiquei acima dele. Eu peguei quase tudo que ele tinha. Ele fez mais canhão, que eu acho que ele tinha muito ouro. Não quis fazer cave, porque ele viu que eu tava com um mercenário bom. Não quis fazer cave, aí fez mais canhão. Só que eu joguei meu mercenário pra cima do canhão dele. Eu passei com 7 minutos, cara. Ele passou com 7,46. Eu passei com 7 minutos. População de views mais ou menos equilibrada. Bom, cara, muito bom. Bom rush, mas... Ai, se ele soubesse o que eu tava fazendo, não teria sido assim, não.